acontece? Meu nome é Tamara, seja bem-vindo ao meu canal. Tô iniciando mais um vlog pra vocês, espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Agora já são quase 1 da tarde e hoje é terça-feira. Como eu mostrei pra vocês já daqui a pouquinho, assim, não foi muito cedo, né? Mas eu já coloquei feijão pra cozinhar, porque a Sofia, eu tô desconfiada que ela não está gostando de feijão vermelho. Então já coloquei um feijão carioquinho ali pra cozinhar. Vou mostrar pra vocês qual que eu tô usando agora. Eu já aguei minhas orquídeas também, que tinha uns 2 dias que eu não joguei água nela, sabe? Então eu já tava precisando já. Já aproveitei e já areei a panela de pressão que eu ia cozinhar o feijão, né? Porque realmente tava precisando. E já areei também ali o meu fogão, porque tava precisando muito. Então, assim, já que eu tô mexendo com alumínio aqui, né? Já vou mexer com tudo, já vou arear tudo, enfim. Vou passar uma vassoura na casa agora, porque realmente tá precisando de uma vassourinha. Quero aproveitar também hoje, vou lavar os meus pincéis, ó. Que são poucos, né? Tem duas esponjinhas aqui que tá o outro borogodó, mas eu quero aproveitar que a pia da cozinha tá limpinha. E eu sempre gosto de lavar na pia da cozinha. É só pra tirar mesmo essa sujeira deles. Hoje eu tô esperando o titio correio, porque tem uma encomenda de um recebido pago, de um recebido também para me receber agora. E eu já recebi a notificação falando que ele está a caminho. Então a qualquer momento ele chega. Então já quero adiantar tudo isso. E é isso, eu espero que vocês gostem. Bora lá pro vídeo. Ó, gente, o feijão que eu coloquei pra cozinhar é esse feijão carioquinha aqui, ó, da BH Premium. Tem pouquíssimo tempo que eu comprei ele, mas eu lembro que foi baratinho, era o mais baratinho que tinha lá. Aí a gente já usou o arroz dessa mesma marca e eu gostei demais. Então eu acabei comprando feijão também pra me testar. Aí eu coloquei ele ali pra cozinhar e depois, quando ele estiver prontinho, eu mostro pra vocês, falo o que que eu achei dessa marca aqui, tá? Ó, o fogão ele tá todo limpinho, ó. Eu limpei as trempas, mas não limpei muito bem porque não teve tempo de ficar de molho por muito tempo, né? O tempo foi pouco. Mas limpei até minha panela, depois eu vou arear de novo, né? Porque vai sujar. Limpei o vidro e limpei só o fogãozinho mesmo, tá? Agora eu vou passar uma vassourinha na casa que tá bem sujinha. Não sei se vocês conseguem ver, olha. Olha a sujeirinha que tá, umas terrinhas, sabe? Então eu vou limpar agora. O feijão ele cozinhou na primeira água, ó. Ele tá bem macio, tá do jeitinho que eu gosto e ainda sobrou bastante água, tá vendo? Agora eu vou colocar, né, ele num recipiente, separar as quantidadezinha, vou separar um pouquinho também para fazer na janta para Sofia, né, para ver se ela começa a comer melhor, porque esse aqui é carioquinha, ela gosta mais do que o vermelho. E vamos ver, né, gente? Por ele tá cozidinho, ó. Primeira água, cozinhou de primeira. Acho que o quê? Meia hora, 40 minutos eu consegui cozinhar, chegar nesse ponto. Eu gostei bastante. Agora vamos ver ele prontinho, né? Pra ver o gosto dele, se ele é saboroso. Depois eu conto pra vocês. Que eu já separei os feijão, ó. Quando eu vou cozinhar o feijão pra gente comer, eu cozinho um pacote inteiro. E nesse um pacote dá pra mim 3 vezes, tá? Dá 3 vasilhas dessa daqui, ó.
Mas, como eu tenho uma vasilha dessa aqui dentro do congelador, que eu vou ver se eu faço um feijão mexicano com ele, eu separei uma vasilha dessa em duas porçãozinhas, que vai ser a quantidade para a Sofia comer, né? Que não adianta fazer muita quantidade. Então, eu separei duas vasilhas grandes, separei uma dessa pequenininha e a metade eu deixei aqui no liquidificador que eu vou fazer para a janta para ela. E esses outros três aqui eu vou colocar no congelador. Aí essa quantidade aqui, quando acabar, para a Sofia, eu pego essa daqui, entendeu? Ou eu posso juntar também depois. Enfim, então eu vou colocar agora no congelador, vou tampar e vou colocar no congelador. Já são praticamente 2 da tarde. Já terminei a casa, faltam só os banheiros para lavar e passar pano na copa e na cozinha, mas eu vou passar depois, né? Depois que a gente almoçar, porque a gente sempre suja lá. Aí agora eu tô esperando o Wagner chegar pra gente poder almoçar. Eu só fiz arroz e feijão mesmo, e o resto ele vai trazer do restaurante hoje pra gente poder comer. Aí eu mostro pra vocês. E tô muito cansada, tô bem mortinha. Mas eu acabei de lavar os pincéis, né? Eles estão aqui. Eu vou mostrar o resultado da casa pra vocês. E também quero te dar uma diquinha pra vocês de um desinfetante que eu comprei na compra. Tá aí no canal o vídeo da comprinha do mês. E, cara, eu tô simplesmente apaixonada. Foi um desinfetante super baratinho e que deixa a casa super cheirosa, sabe? Eu vou mostrar pra vocês e eu vou falar pra vocês qual que é. Ele é muito bom mesmo. E também quero mostrar pra vocês, ó, o meu cantinho novo, olha. Outro cenário aí pro canal, super lindo. Já saiu o vídeo do tour aqui pelo estúdio. Tá aí no canal completinho pra vocês. Mostrei cada detalhe de cada cantinho. E faltava só chegar essa minha mesinha aqui, ó. Com pé de palito. E ela chegou. Aí ficou essa decoração, ó. A minha cadeira também, ó, da penteadeira. Também de pé de palito, eu coloquei uma mantinha ali, ó. Meus pincéis estão ali em cima secando. E eu tô simplesmente apaixonada, gente. Aqui é outro cenário, ó, que eu mostrei pra vocês já tem um tempo, né? Mas, bora lá, eu vou fazer um 360 aí pra vocês verem como é que tá o resultado da casa. Na sala eu mudei algumas coisinhas lá de novo, porque eu não tava gostando, sabe, do jeito que tava a casa, a sala. Então, eu mudei de novo. Vamos ver, né, quanto tempo vai ficar. Porque a gente, Libriana, nunca sossega, né? Então, eu tô sempre mudando tudo. Mas, enfim. Tomara que dessa vez dure um pouco mais. Ó, gente, o desinfetante que eu falei pra vocês é desse aqui, ó. Casa Flor. Eu não sei o valor que eu paguei nele. Mas eu lembro que foi muito baratinho. Tava mais barato do que daquele Wall Perfumes que eu uso muito, sabe? E ele rende bastante, ó. Tem um litro bem grandão, ó. Tá vendo o tantinho que eu já usei ainda? E eu uso bastante. Eu uso uma tampinha nessa no mop ali, ó. A casa fica super cheirosinha. Ele ajuda a eliminar odores. Então ele é bom também para quem tem pet em casa, sabe? Ajuda bastante porque fica um cheiro super gostoso na casa. E sem falar que ele rende muito. Então fica a dica pra vocês aí, ó. Já tira print da tela aí pra vocês, se vocês acharem, comprarem para testar, tá? Oi, gente. Hoje já é quarta-feira. Agora já são 20 para as 2 da tarde. Eu acabei de dar um almoço para Sofia, saí do banho, lavei meu cabelo, ó.
Acho que eu estou com essa toalha na cabeça. E hoje cedo eu nem apareci aqui, mas foi bem corridinho para mim, porque a Sofia teve fisioterapia, então a gente levou ela na fisioterapia. A gente, eu e o Wagner, né, acabou aproveitando e a gente foi dar uma volta lá no centro, lá perto da fisioterapia da Sofia, pra ele comprar algumas roupas pra ele. Eu também comprei algumas coisinhas de floricultura, né, pra me mexer nas minhas plantinhas. Vou mostrar pra vocês depois. E ontem chegou, gente, o meu relógio novo, ó. Estou de smartwatch novo, ó. Esse modelinho aqui é o modelo P8. Eu comprei ele na lojinha da Shopee da minha amiga Fabi. Vou deixar o arroba aqui para vocês. E o link do relógio e da lojinha da Fabi tá aqui embaixo para vocês, tá? Mas eu já fiz um unboxing aí no canal, já tá no canal, já tá no ar. Eu liberei rapidinho pra vocês, porque eu comprei ele na Black Friday. Então ele tava na promoção ainda, sabe? Então quem me acompanha lá no meu Instagram viu que eu liberei pra vocês lá falando dessa promoção e tudo mais. Mas se você quiser saber mais um pouquinho, assim, deu abrindo a caixinha, né? Porque foi minha primeira inbox aqui do canal. O link tá aí pra vocês, tá? Mas eu vou testar mais ele direitinho e vou trazer um review bem completaço pra vocês, tá bom? A Sofia, bonitinha, tá aqui, ó, sentadinha. Ela acabou de papar. Olha que coisa mais linda! Oi, amor! Oi, amor da mãe! Ai, que coisa linda! Ela tá ficando bem estressada durante o dia, então o Wagner tá pensando se ele realmente vai com ela na rua com a gente. Porque sim, gente, agora depois do almoço eu tenho que ir na rua de novo. Eu vou ter que comprar algumas coisinhas aí, então eu vou ter que ir na rua. E ele tá pensando em levar ela, sabe? Porque ela tá ficando bem entediada. Vou tirar a televisão do pausa aqui. Porque eu coloquei no pausa para não atrapalhar o vídeo, mas ela tá sentindo falta já do sonzinho. É, amor! Bobônia! Vou mostrar pra vocês o que que eu comprei lá de jardinagem e vou contar pra vocês a diferença que eu fiz aqui na minha jiboia, ó. Ó, gente, eu comprei esse vaso aqui, ó, novo. Esse vasinho aqui, ele vem tipo um pratinho embaixo. Mas eu não achei muito legal, não, porque fica acumulando muita água aqui debaixo, né? Não vai dar muito certo, não. Mas eu comprei esse vaso grande aqui, ó. Tipo uma bacia, que eu vou plantar as mudinhas da jiboia que eu fiz. Comprei esses suportes aqui, ó, pra colocar na. Ignora a bagunça aí, gente. Mas eu comprei esse suportezinho aqui, ó, pra gente colocar pendurado na parede, colocar a planta. Comprei dois desse grande aqui e um pequeno desse daqui, ó. Foi bem baratinho. Acho que foi R$ 4 esse. E R$ 5 esse aqui, ou R$ 10 esse daqui. O vaso foi R$ 5 ou R$ 6. Comprei também um substrato de orquídea que tem pinos e aqueles carvão, porque a jiboia gosta muito, então vou colocar para misturar para plantar. Comprei também essas correntezinhas aqui, ó, para me colocar, né, no suporte. Já comprei de ferrinho. Porque de plástico não dura muito tempo, não. Vai ficando fraquinha, sabe? Aí eu comprei duas maiorzinha e tipo mais grossa. E comprei uma dessa daqui, que ela é meio rose gold, misturada futarcor. E a minha jiboia, pra quem lembra aí no canal, eu comprei ela, gente, com um arranjo bem grandão, ó. Aqui, sabe? Elas tinham uns arranjão enormes aqui. E passado o tempo ela cresceu e ficou maior ainda. E aquilo tava me incomodando, porque tava alto aqui e ela pendente do lado. Acabei tirando, fazendo mudinha nela, coloquei ela na água. Eu fiz essas mudinhas ontem. Então a mãe, né, a jiboia mãe, ficou assim agora, ó. Aí eu vou colocar ela pendurada do lado da televisão, por isso que eu comprei o suporte. Essa minha daqui também, ó, que é a peperômia. Gente, ela não tá muito bonita, sério. Ela tá um pouquinho feinha. Ela tá caindo as folhinhas, sabe? Mas tá vindo várias. Eu tenho que aguar ela. Tava caindo folhinha, mas tá vindo várias folhinhas novas. Então, eu vou tirar ela daquele escurinho ali e vou ver se eu penduro ela nessa parede aqui, ó.
porque ela vai estar de frente para a luz, entendeu? Então acho que vai ficar bem legal e ela vai se gostar mais, né? Eu fiz esse nichozinho aqui de triângulo, ó. Eu tenho que terminar ele, na verdade. É tipo aquele da sala de quadradinho, sabe? Só que eu fiz agora em triângulo. Tem que pintar ele e colocar o tampão aqui, porque vai ficar ali do lado da fitônia, com uma florzinha, uma suculenta. Ó, os nichos que eu estou falando com vocês são esses aqui, ó. Eu fiz dois aqui na sala, né? Que como é decoração de Natal, tá esses desenhozinho, esses vidrinhos de Natal. Mas durante o dia. É, amor! Mas fora do Natal fica florzinha aqui. Já tem vídeo no canal ensinando, tá? Então ali pra Copa eu coloquei um triângulo, né? Pra ficar diferenciado. As mudinhas de jiboia eu coloquei aqui nos vasinhos, ó, com água. Que eu tô pensando ainda se eu deixo elas aqui até criar raiz e planto ou já planto elas, gente. Eu vou ver. E duas mudinhas eu coloquei lá no meu estúdio de decoração para ficar na água mesmo, cultivar ela na água. Eu não mostrei para vocês, mas a sala ficou assim, ó. Tá uma zona de novo. Ai, Sofia de novo! Ai, Sofia! Ó, a entrada da sala que eu coloquei o meu antúrio, porque fica de frente aqui perto da porta, então já tem luminosidade para ele. Tem a minha árvore de Natal, a parte do sofá. E a outra parte eu coloquei ali no cantinho, ó. Com a minha espada de São Jorge enorme. Aqui no cantinho eu coloquei a minha. Ali no cantinho, ó. Coloquei o meu Comigo Ninguém Pode. Ó, o outro vasinho que eu comprei menorzinho foi esse daqui, ó, pra colocar a minha fitônia, tá vendo? Porque ela tá. Tava muito pequenininho, então eu coloquei aqui pra ficar maior. E ali em cima eu coloquei as minhas outras três espadas, Santa Bárbara, comigo, é, São Jorge e a lança. Oi, meu amor! A outra fitônia. É, a outra fitônia não. A peperômia. A peperômia. E essa aqui é a peperômia melancia. Aí agora eu tô esperando o Wagner chegar pra gente poder almoçar e ver se realmente ele vai ou não. Tô com medo da rua estar cheia por causa dessa Black Friday aí da vida. Vou finalizar meu cabelo aqui, ó, despentear ele. E depois eu volto mais pra falar com vocês. Oi, gente, tudo bem? Bom, gente, hoje já é sexta-feira. Agora já são 11h08 da manhã. E tô arrumadinha assim porque eu saí, fui na rua hoje cedo com o Wagner, acabei chegando e nem troquei de roupa. Pra finalizar esse vlog com vocês. Mostrei pra vocês que eu comprei aquele suporte pra colocar minhas plantinhas de pendurada, né? E, nossa, gente, eu comprei dois grandes e ficou assim, muito, muito grande. Não deu muito certo, ficou feio. Então eu e o Wagner foi na rua hoje pra ver se a mulher trocava pra mim por pequeno. Acabou que ela trocou, mas assim, não tinha o suporte pequenininho, que foi o único que eu consegui comprar, porque não tinha chegado mais. Então, eu acabei trocando, né, pra ela não devolver o dinheiro. Eu peguei uma colinha lá, sabe, de colar sapato, que aqui de casa tava acabando. É como se fosse um super bonder. E comprei uma terra vegetal de 5 quilos. Depois eu mostro pra vocês. É uma terra adubada, sabe? E terra nunca é demais, né? E aí acabou que a gente teve que ir lá no centro da cidade pra poder comprar, né, esses suportezinhos pequenos, porque nas agriculturas assim mais perto a gente não conseguiu achar, só tinha do tamanho grande. Então a gente foi lá numa loja, que é a mesma loja que eu comprei minha jiboia. Aí a gente foi lá e comprou, consegui achar, já comprei os dois, o Wagner já furou pra mim. Não mostrei pra vocês, porque eu tava na correria aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o resultado final das minhas três plantinhas penduradinhas e do nicho também que eu mostrei pra vocês, né? Que é de triângulo. Ficou muito fofinho, gente. Aí agora eu já tô ansiosa para as plantinhas crescerem todas e ficarem todas pendentes, assim, sabe? E eu não fiz mais nada ontem, por isso que eu não filmei mais nada pra vocês. Ontem eu só lavei os banheiros mesmo, acho que na parte da manhã. E assim, só. Tem toalha espalhada pra tudo quanto é banda, né, querida? Agora também eu vou ver se eu faço um almoço ali, mas eu vou mostrar pra vocês o resultado final da planta. Vamos lá. Ó, gente, essa daqui, ó, é a jiboia que eu coloquei aqui na sala.
Esse aqui foi o único nichozinho, né? Aquele suporte de ar que eu comprei, pequeno. Então, olha como é que ele ficou mais delicadinho. O outro, ele vinha, tipo, bem grandão aqui, assim, sabe? Ele ia ficar bem no meio da sala, ia ficar bem feio. Aí, ele já pendurou aqui, ó. Como eu mostrei pra vocês, eu tirei mudinha dela e fiz um outro vasinho, né? Aí, agora eu vou mostrar as outras. Essa daqui, ó, é a da cozinha, né? Que é a mudinha que eu fiz, ó. O vasinho que eu comprei. Ó, o suportezinho também, ele é pequenininho. Não é um suporte grande. A corrente delas também, das duas jiboias, eu diminuí, gente. Tirei bastante da corrente, porque tava uma corrente muito comprida. Então, a gente acabou diminuindo também a quantidade dela. Mas ficou assim, ó. Eu mostrei lá no meu Instagram da casinha, é o replantio da jiboia, confere lá no Reels, tá? E a outra ficou nessa parede aqui mesmo, ó, que ela ficou de frente pra janela, tá? Aqui é o nicho, acabou que eu coloquei essa minha era, gente, que tá indo pra frente, mas não tá. Ela tá morrendo, ela tá ficando esquisita. Não sei mais o que eu faço com essa era minha, porque eu já tentei recuperar ela várias vezes. E não sei, ó, ela fica com umas folhinhas sequinhas, tá vendo? Não sei o que que pode ser. Aí acabei trocando ela num vaso menor, porque ela tava com um vaso bem grandão. E ela ficou mais cheinha no vaso pequenininho. Acabei colocando ela aqui, que eu acho que combinou mais. E essa aqui é a minha peperômia, ó. Coloquei ela penduradinha aqui. Essa corrente aqui, eu não tirei a quantidade dela, não. Do tamanho não, porque tava um tamanho bem ok, sabe? Agora é esperar essas folhinhas novas crescerem e ela começar a ficar bem pendente. Mas eu amei esse cantinho, olha, ficou muito fofo. Só tomar cuidado pra não bater a cabeça agora. Olhando do corredor, fica assim, tá vendo? Achei muito fofo. Aqui, gente, eu também comprei, ó, esses dois, tipo suqueira, né? Lá na loja de... Tipo de R$ 3 na parte mais cara. Foi R$ 17 cada um. Foi o lugar que eu achei mais barato. Aí eu comprei esse rosinha, que eu achei mais fofo. E tinha um lá também de melancia, sabe? Eu não achei muito bonitinho, não. É, eu ia comprar esse daqui só quando a minha lavanderia estivesse pronta. Mas, como eu já estou com fogo, acabei comprando antes. Aí deu certinho aqui nessa prateleirinha aqui, ó, que ficava, né? Aí que eu deixei os meus sabão líquido caseiro, que eu já ensinei pra vocês no canal. E aqui o amaciante. É muito fofo, né? Ó, ignora aquela mangueira ali, mas olha que fofinho que ficou. Bom, minhas belas, foi assim que ficou o cantinho das minhas plantinhas. Eu gostei bastante, achei bem fofinho. Deixem nos comentários o que que você achou. Mas agora eu vou finalizar o vlog por aqui, porque eu tenho que editar pra liberar pra vocês. E agora eu vou fazer um almoço ali também. Eu vou fazer um feijão mexicano que eu quero gravar pra vocês pra colocar no tatá na cozinha. Quero fazer um bolo de chocolate ali também, que já tem aí no canal, bolo de cenoura com chocolate. Mas é isso, já tá na hora, né, de eu começar a fazer o almoço. Só vou finalizar o vlog com vocês. Eu só esperei mesmo esses dias, só pra me conseguir pendurar as plantas e mostrar pra vocês o resultado final no mesmo vlog. Mas a Tata vai ficando por aqui. Um mega beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!